Amanhã, Cuca explicou os motivos que o fizeram pedir demissão no Atlético Paranaense. Convenceram os motivos ou não, hein, Robson de Lazer? Beleza. Tudo bem, Faquinho. Um abraço para você, um abraço a todos. Claro, né? Que ouvindo a entrevista, a gente agora é, separou alguns trechos principais. A entrevista está na íntegra no nosso YouTube. Tem 36 minutos de duração. E aí cada um pode tirar a sua conclusão, já que você me perguntou aqui, Eu vou lhe responder. Vamos lá. A mim não, não convenceram. É, assim, acho que se, claro, cada um tem os seus motivos. Cada pessoa é uma pessoa. Mas esses motivos apresentados pelo Cuca, se fosse eu, não seriam suficientes para pedir demissão. Mas é ele e ele entendeu que foram os motivos, sim. É, ele começou falando numa resposta que até ele começou dizendo, ó, vou ter que contextualizar toda a história uhum. para entrar no ponto principal. O que que aconteceu no vestiário uhum. logo depois da partida, antes da entrevista coletiva de domingo, depois do empate com o Corinthians, logo depois do terceiro gol seguido nos acréscimos que decretou o um empate, né? E aí muita pressão, muito questionamento, a torcida gritou vergonha, todo mundo é pé da cara, podemos dizer assim. E o Cuca falou que teve uma treta ali no vestiário que também pesou para que ele tomasse essa decisão. A gente vinha de dois resultados ruins na Sul-Americana que nos deram uma abalada, deram uma mexida no nosso emocional, na nossa confiança, que foi a derrota o Danúbio e a derrota pro Ameliano, ninguém esperava. Um empate naquelas duas partidas te deixariam em primeiro lugar já classificado para outra chave não tendo que enfrentar agora o Cerro que é um time grande do Paraguai nós tivemos também eh, depois daquele desses dois jogos três resultados três derrotas empates né que, que foi contra o Flamengo Botafogo. duríssimo Botafogo e essa última com o Corinthians então você não vai estar normal ninguém que tivesse na baixada estava normal nem o torcedor, nem o diretor, nem o treinador e nem o jogador. Então isso ocorreu lá contra o Flamengo. Nós, naquele jogo, achou-se um culpado. Ah, porque o Zapelli não prendeu a bola. Lá no Rio de Janeiro achou-se outro culpado. Ah, porque o Pablo não prendeu a bola. E nesse agora, de novo, sim, porque o Diório não perdeu a bola. Isso, juntando tudo isso. Ah, você, o, o ex-time do Cuca, o Corinthians, que também emocionalmente mexe, nós fomos para o vestiário e quando entra no vestiário, faz-se a oração. Todos rezam, agradece a Deus, por ninguém ter machucado. O treinador sempre pega a palavra, por isso que a gente fala que vestiário é sagrado. E... Naquele momento estava ocorrendo uma discussão entre o Paulo Miranda, que é excelente pessoa, que é do bem, que é cara bom e que é muito útil para o Atlético. Estava ocorrendo uma cobrança e dessa cobrança o jogador retrucando e reclamando. E eu senti nesse momento. Era o Thiago Heleno? Eu senti nesse momento que ia desandar. Que ia desandar. E se você deixa desandar, você não é o comandante. E eu tomei as rédeas da situação. E falei no vestiário essas palavras que eu acabei de falar. Quando tem um culpado que por um jogo, um culpado por outro jogo, outro culpado por outro jogo, e hoje aqui, numa situação dessa, que não é o momento de se lavar uma roupa suja, o treinador tem que agir. E nesse momento, então, o culpado sou eu. E eu prefiro, então, sair, dar a vez para alguém que venha é, com mais energia do que eu tô nesse momento, que possa agregar valores mais do que eu estou agregando hoje, quem sabe tirar alguma coisa mais de vocês, que dê oportunidade a alguns de vocês que não estão jogando, então eu sinto que esse é o meu momento de sair, vamos rezar agradecer, e acabei com a com, com, com isso no vestiário que foi somente isso e mais nada daí que eu não consigo entender o porquê que falo que eu tive um piti no vestiário pelo contrário, eu, te, eu fiz o que um comandante tem que fazer chamar a responsabilidade e tomar a responsabilidade e pôr o cargo à disposição, foi o que eu fiz. Eu saí dali, conversei com, com o Leitão, conversei com o Lara, ele, eles, eles foram contrários ali naquele momento, o Mazuco. Eu fui para a coletiva e, lógico, na coletiva vocês são é, profissionais Sim, isso, Lógico, vocês sentem o um momento, vocês sentem a cara que não tá boa, ou, e, ou uma palavra que você deixa nas entrelinhas, você já vem como o de Lázaro veio, opa, então tá, e, e aí vai crescendo a situação e eu falei, vou conversar com o pessoal amanhã, lógico, mas quando eu falei isso, não agradou a diretoria não agradou a ninguém do Atlético e eles também não se sentiram bem com essa minha declaração com essas declarações que foram espontâneas, não foi nenhuma declaração falando mal de ninguém, eu protegi o grupo de jogadores, eu protegi o ambiente, que para mim ali sempre foi maravilhoso, não tenho nenhuma queixa a fazer do Atlético, de ninguém, de jogador, de funcionário, de comissão técnica, de departamento médico, não tem uma queixa para fazer para ninguém. Pois é, é, só que daí essa conversa do outro dia, segundo o Cuca, ela foi só para oficializar a saída mesmo. É, por mais que ele mudasse de ideia, não foi o caso também, mas ele chegou lá com o diretor de futebol Mazuco, com o CEO Leitão, é, também com o, o diretor financeiro Márcio Lara, e ele foi comunicado pelo diretor de futebol, André Mazuco. Cuca, ontem você colocou o cargo à disposição e a gente tá aqui hoje, que era ontem de manhã, para te dizer que o clube aceitou. Então foi um prazer tê aqui como treinador do Furacão e ele é, acabou tendo aceito pela diretoria o pedido de demissão. Ainda sobre aquele momento do vestiário, é, sim, foi isso que ocorreu ali nas palavras do Cuca. Houve uma discussão pelo gestor, do gestor desportivo Paulo Miranda com o capitão do time, o, o Thiago Heleno. Os dois são bem amigos normalmente. Isso é uma informação, só que ali naquele momento, com todo mundo com a cabeça meio avariada ali com essa. com o terceiro empate seguido, estava tendo uma discussão. O Cuca entrou para proteger os jogadores e achou que era o melhor pedir o boné. O Cuca falou que até poderia se esperar que os jogadores naquele momento tivessem uma reação. Mas ele considera que pelo emocional, pelo vestiário, Tá abalado isso não aconteceu por parte dos atletas eu quando quis parar com, com, com o tema dentro do vestiário poderiam ter ocorrido diversas coisas ali mesmo já ter ocorrido não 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 vai sair não não é isso mas emudeceu e rezamos e acabou ali então é uma avalanche que vem não é uma, uma coisa normal natural de um jogo é de, são de cinco jogos. Se você pegar os dois jogos da Sula e esses três, eles foram muito, muito difíceis de administrar. Muito difícil. E a gente levantou a moral dos jogadores, não achamos culpado em momento nenhum, ainda que os lances demonstrem que um ou outro falhou, mas não é. Não, não pode ser assim no futebol, porque se você for. Banir cada jogador que tem um erro para outra partida, você vai ter que ter 100 jogadores, 58. Não é assim. A gente tem que recuperar os jogadores. E isso estava sendo bem feito. Eu acho que podia ter sido diferente, não era o final que eu queria, de jeito nenhum, não era. Mas já aconteceu e hoje vim aqui para abrir para vocês exatamente o que aconteceu, que aí eu vou me sentir melhor e o torcedor vai poder também ter a, as considerações dele. Faquina, entrando no tema das duas cartas, da publicada pelo presidente Mário Celso Petralha na rede social é, de, particular dele, não lá do clube, e também da resposta do Cuca via assessoria de imprensa. É, o presidente, entre outras coisas, chamou o Cuca de traidor na, na carta que ele publicou ontem à noite. Bem nos últimos minutos do programa, a gente recebeu ontem, mas até confirmar se era verídico ou não, levou algum tempo. E aí, é, não deu tempo da gente falar do tema no programa de ontem. E durante a noite, é, conversei com a assessoria do Cuca. Mais tarde veio a resposta do Cuca, muito baseada nessa questão do vestiário. O principal ponto divergente ali das cartas: né o Cuca disse que deu o apoio total para os jogadores. Já o Petralha disse que não, que o Cuca deu um piti e também falou absurdos para os jogadores. Também diz que é, reclama dele ter falado da folha salarial do clube. E, e disse também que não sei de onde ele tirou esses números, alegando que os números estão errados. Enfim, as cartas, cada um tem ali a, a sua visão é, sobre o tema e dá a sua opinião. Mas o Cuca respondeu essas declarações específicas do Petralha, principalmente esse texto específico do Petralha, principalmente na parte da traição. Segundo o Cuca, ele não traiu o Atlético. Eu não acho que eu traí o Atlético, pelo contrário, eu, eu agi com o coração, eu agi com o coração, eu, eu teria traído o Atlético se eu tivesse largado o Atlético ruim, largado o Atlético mal, na zona do rebaixamento, se eu tivesse ido para um outro clube, eu não traí o Atlético, eu dei ao Atlético a oportunidade dele pôr um outro treinador que consiga tirar mais do grupo de jogadores que eu acho que eu tirei o máximo que eu posso deles, Mas e sou vem. muito grato a todos eles por isso. Aí eu perguntei pro Cuca Faquinas que estava me transparecendo um certo arrependimento dele. Se ele não estava arrependido de ter pedido demissão, ter é, sido assim de uma maneira tão é, imediata naquele momento do, do vestiário, ele disse que não. Não, não tenho, não tenho arrependimento. Eu como como treinador nesse momento dentro do campo, dentro do vestiário, eu tinha que tomar as rédeas. Das ações e tomar as decisões. Eu tive que tomar essa decisão. Se ela foi a melhor, se ela foi no momento errado, aí é questionável, a gente nunca sabe. Mas eu tinha como treinador que defender o grupo, que estar tá, é, junto deles. Naquele momento eu acho que que menos eles precisavam era apanhar ou coisa assim. E repito, o, o Paulo ele, ele é maravilhoso, é pessoa boa. Não é culpado de, de minha saída, pelo contrário, são. É aquela avalanche que veio, aquela bolinha de neve que vai crescendo e vem, e você está você vendo que ela vai te pegar e não tem como se sair debaixo dela. Foi isso que aconteceu. Pois é, e pelo visto a bola de neve pegou o Cuca. Repito, ali, na visão dele, é, tudo que aconteceu, os resultados ruins, desde aquelas duas derrotas na Sul-Americana até esses três empates traumáticos cedidos. Nos acréscimos fizeram com que ele entendesse que não conseguisse mais tirar o melhor do time, com uma gota d'água ali da questão do vestiário após o empate contra o Corinthians, para que ele pedisse demissão do cargo do Furacão alguns outros pontos ali importantes é, aqui na questão de reforços ele confirmou citou nominalmente é, Gemerson zagueiro do Galo que trabalhou com ele que acabou indo para o Grêmio citou o Keno que tá no, no Fluminense é, eu que ele falou que conversavam muito sobre reforços nível A B que não dava que não era tão um nível tão alto eu falei nível Rony, Dudu e Gabigol, ele confirmou sim, foram situações que ele sondou, que ele é, pediu para o clube avaliar a possibilidade. Por outro lado, ele disse que entende, que as negociações são, são muito difíceis, o clube, o Atlético é um clube mais formador, mas que para pensar em ser campeão, ele entendia que esse tipo de jogador poderia ser importante e ele falou, o que vem sendo falado e nas entrevistas, que na janela do meio do ano, a partir do 10 de julho, né, já está... Estamos no meio do ano, mas na janela do, a partir do mês que vem, dia 10 de julho, o Atlético é, vai trazer sim algumas peças para o elenco. Tá aí, portanto, um resumo da entrevista do técnico Cuca hoje no Papo de Craque. Ele que pediu demissão do Atlético e também depois teve uma troca de farpas via cartas com o presidente Mário Celso Petralha. E eu repito: a entrevista na íntegra está no YouTube. Rádio Transamérica Curitiba, 36 minutos de entrevista com o técnico Cuca, com exclusividade aqui para a Rádio Transamérica Curitiba. Faquina. Beleza, obrigado Robson. A melhor comida árabe de Curitiba no restaurante Almacan. Você precisa conhecer. Avenida Iguaçu 2820, esquina com a Carneiro Lobo. Almacan é bom demais. E aí, Geral, você participou da entrevista? Queria saber a tua impressão também em relação a tudo o que disse o Cuca. Eu continuo com a mesma impressão de ontem. É, falei aqui e vou reafirmar. É muito pouco. A gente não sabe, obviamente, o que acontece lá nos bastidores, no interno, como era o relacionamento dele com dirigentes, com jogadores e tudo mais. Não sabe exatamente. A gente tem versões do que aconteceu no vestiário, mas eu acho que é muito pouco e poderia ter sido administrado de uma outra forma, especialmente se tivesse é, sido deixado para segunda-feira de manhã. Não vai para entrevista coletiva ou fala outra coisa na entrevista coletiva, acalma as coisas e aí vai conversar com a diretoria na segunda-feira de manhã. Acho que a coisa poderia ter sido é, é, contornada e levada de uma outra maneira, especialmente pelo técnico Cuca nesse caso. E vou reafirmar aquilo que disse. O Atlético foi, ele foi importante para o Atlético também, óbvio. Atlético era uma bagunça só com o Osório. Ele veio, acertou, o time estava jogando bem, em que pese os resultados recentes aí não, não terem sido satisfatórios, especialmente na Copa Sul-Americana naquelas duas derrotas, porque nos outros jogos eu considero, mesmo com o Atlético ganhando as partidas até o final, considero resultados normais. é Claro, eles se tornam anormais pelas circunstâncias em que aconteceram. Mas o time estava jogando bem, estava é um organizado. Né? Agora, o Atlético foi muito importante para o Cuca. Muito importante é. para o Cuca, porque, repito o que disse é. ontem, o único clube que podia bancar, e bancou, porque tem o dirigente que tem, o Mário Celso Petralha, era o Atlético Paranaense, para ele poder voltar ao mercado. É, essa sua leitura é, ela é a mesma minha, Faquina. Eu não tiro uma vírgula. Até porque eu já pensei nisso no domingo à noite, quando ele prestou aqueles aquele. A, a, prestou aquela entrevista coletiva usando algumas palavras que não, naquele momento não eram necessárias, até por uma questão da adrenalina estar elevada, um resultado que, como você disse, foi ruim pelo resultado e não pelo desempenho, não é? Da maneira como aconteceu, é, outros jogos, o time também tomou gol no final, e tudo isso levou o Cuca a, a tomar uma decisão. Que eu cheguei hoje à conclusão, após todo o depoimento dele aqui, que foi de maneira precipitada. Houve sim uma precipitação do, do, do Cuca, embora ele tenha dito que não se arrependeu. Até usei com, com ele próprio se caminhariam junto o não arrependimento com a precipitação. Porque eu considerei que o arrependimento ele pode não acontecer, pode não ter ocorrido. Mas que houve a precipitação, eu, eu creio que sim, porque, como você disse, ele também admitiu que, com a cabeça fria no dia seguinte, muito provavelmente as coisas estariam apaziguadas. O ambiente estaria mais calmo para se tomar uma decisão que eu acho não seria de demissão. Nem o pedido e nem o clube demitindo o, o, o técnico Cuca. E ele admitiu isso, eu repito. Porque no domingo, depois do jogo, como eu disse, com a adrenalina elevada, você fala as coisas, às vezes, que nem quer. E acaba vindo à tona. Por exemplo, é, pelo relato dos principais fatos né, que o Robson traz aí, além do resultado ou dos resultados dos jogos além da reação da torcida também, o que teve de mais interessante que a gente pode chegar a alguma conclusão foi o vestiário. Esse suposto desentendimento, né, dele com o Paulo Miranda e que também isso poderia ter sido administrado internamente. Não tinha necessidade de levar a público. E aí é que está o grande ponto. Agora, claro, a cobrança do diretor, do, do Paulo Miranda, é, claro, de acordo com, com o que foi, da maneira como foi feita, ela é até normal. A gente sempre tem cobrado aqui. O clube precisa de um dirigente ativo, que esteja, né? mas que sirva para apaziguar esses momentos também. Então, não estou dizendo se um foi culpado, o Paulo Miranda ou o Cuca, porque eu não sei como é que foi. Ele só disse que houve, mas ele cansou de elogiar aqui a conduta do Paulo Miranda como dirigente de futebol, que foi o vestiário, conversou, mas que não era o um momento, isso na, no entendimento do Cuca. Então, o, o que o, pelo fato do Cuca não ter gostado da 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 ida do Paulo Miranda, da maneira como ele tratou com os jogadores, aí é que entra a decisão do Cuca. Me pareceu isso. É aí que entra a decisão que se considerou culpado pelo momento, colocou o cargo à disposição no momento errado, no momento errado, porque qualquer que seja a justificativa do Cuca ou do clube Pode ser até do Paulo Miranda ou o próprio clube. O fato é que houve precipitação na decisão, isso não dá para negar. Porque nesse episódio, Faquina, perde todo mundo, você acabou de dizer. O Cuca pegou o Atlético totalmente bagunçado, Um comando do, do Osório, que você não tinha perspectiva. Ele arrumou o time, ganhou o campeonato estadual e arrumou o time e ainda fez alguns jogadores de investimento elevadíssimo jogarem. Hoje você pega e Coelho, Kaique Rosta, tudo em grande fase. Por quê? Pelo trabalho do Cuca. Até que me prove ao contrário. Foi ele que recuperou esses caras. O time é quinto colocado do Campeonato Brasileiro. Então, se você pesar isso tudo, houve precipitação. Houve. Poderia dizer que dos dois lados. Não. Para mim, houve mais do lado do Claro. Clube. Eu acho Porque, que o Atlético. É... É... E nem fez na hora, né? Esperou, inclusive, o outro dia para, como disse o Robson, chegar lá e dizer... Ah, você entregou o cargo, a gente é. aceita o cargo. É, porque o Atlético Civil viu traído, né? Por uma decisão tomada em meio, como eu disse, é um momento de turbulência. O vestiário, todo mundo chateado, dirigente cobrando e aquilo né, tomou uma proporção que não deveria. Por isso é que eu disse, se ele fica quieto, ele espera, no outro dia, vem cá, Paulo, Pô, não precisava ter tratado assim, vamos fazer dessa maneira... Não ia, acontecer, não ia ter nem reunião no outro dia, porque não teve reunião hoje. O que teve foi um comunicado. O dirigente do Atlético comunicou ao Cuca que aceitou o pedido dele do dia anterior, que foi onde ele tomou a decisão precipitada. Eu acho que perde todo mundo. Tecnicamente falando, porque eu não estou tratando aqui quem foi o, o responsável, o culpado, se o Cuca é culpado porque pediu a demissão, porque traiu o clube, não, esquece isso, passa a régua. Agora, no cômpito geral, no, na parte técnica, perde todo mundo. Perde o Cuca, que fazia um belíssimo trabalho, numa oportunidade dada a ele pelo clube de retomar uma carreira que sempre foi marcada por sucesso, por vitórias, por títulos, e perde o Atlético porque perdeu um grande comandante o Cuca é um grande comandante é um baita técnico qualquer time gostaria de ter quer ter o cuca então por isso é que eu acho que nesse episódio perde todo mundo mas perde todo mundo por uma por um, uma tomada de decisão de maneira precipitada pelo menos foi o que eu, a conclusão que eu cheguei com tudo que foi dito aqui hoje fala aí Robson faquina depois da entrevista de hoje no papo de crack é a nossa produção né, entrou em contato com a comunicação do Atlético porque o espaço ficou aberto para manifestação do clube foi citado nominalmente, o gestor desportivo Paulo Miranda rebateu-se né, a questão da, da carta do presidente Petralha. A resposta do Atlético ao nosso pedido de manifestação foi o seguinte: o presidente Mário Celso Petralha já se manifestou em nome do clube. Ou seja, a manifestação do Atlético nesse assunto, nesse momento, é a carta publicada pelo presidente Petralha na rede social ontem à noite. E tem mais um, um fator. É... faquina até não sei se a gente tem a condição de colocar essa foto aí agora na nossa live para quem tá acompanhando nas plataformas digitais. Hum. O, o Atlético divulgou, o Atlético embarcou não faz muito tempo aí da metade do para fim da tarde de hoje para Belo Horizonte e no embarque o clube divulga algumas fotos os jogadores chegando para pegar o avião e publica uma foto do Paulo Miranda gestor esportivo e do Thiago Helena lado a lado muito sorridentes será que tem alguma sinalização, essa publicação da, dessa foto? É. Olá, a foto está na, tá na live eles embarcando né, no, no aeroporto Afonso Pena indo para o avião essa e... foto pode ser considerada espontânea ou provocativa ah, eu, acho que é um, oportunista. eu acho que é um pouco de cada coisa. É. Mas, assim, é isso eu trouxe como informação. Eles podem ter discutido no vestiário, como já ficou claro discutiram é mesmo. que discutiram mesmo. dentro do futebol, é, né, Robson? É, é normal. normal moral, mas normal. eles são bem amigos. Bem amigos. É, no futebol não há como você não discutir. O futebol tudo ocorre. Acontecem erros, falhas. Você briga com o companheiro, briga com o adversário. É o técnico que briga com, com o elenco. No outro dia. Não, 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 não cabe como justificativa o desentendimento por mais que ele tenha sido muito duro para um lado ou para o outro, por mais que tenha sido rigoroso esse desentendimento, essa, essa é, ofensas talvez. o futebol é assim, o futebol é uma coisa apaixonante. a gente recebe muitas críticas aqui também por determinados comentários. O que, é que vai fazer? É assim que é o futebol. Se você não estiver dentro do futebol para saber que você tem que trabalhar com as críticas, com os elogios, não com ofensas, porque isso aí não, não cabe em nenhum lugar. Mas, assim, é, críticas, desentendimentos dentro do futebol, absolutamente normal. Nem assim vai me convencer de que houve uma precipitação. Eu gosto do Cuca, todo mundo sabe disso, tenho um, é, um carinho enorme, um, um grande amigo, mas eu, não, eu não, não posso me furtar de dizer que o Cuca se precipitou, ele é um ser humano. Eu também já tomei decisões precipitadas, o Robson, o Faquina, todo mundo. Nós somos humanos sujeitos a erros. E houve um erro, era só ter reconhecido: oh, aqui na coletiva eu não vou tratar do assunto, vou deixar para amanhã. Tudo bem, não teria ocorrido isso tudo. Porque o grande prejuízo nisso tudo aí é causado por uma, uma tomada de decisão precipitada e deixa um clube com uma condição ótima no campeonato. E que ainda pode ter marcado um no... com novos episódios lá na frente. Se o Atlético tiver uma queda agora de rendimento, todo mundo vai lembrar desse momento. E, Faquina, como última hum. questão da entrevista do Cuca, né? Já ficou claro, via assessoria de imprensa dele, via informações, eu conversei, por exemplo, com o Alexandre Matos, que é o diretor de futebol do Cruzeiro, ele voltou a negar veementemente qualquer contato com o Cruzeiro ou algum outro clube no período que ele estava no Atlético, e, inclusive dizendo que não saiu do Atlético para ir para outro clube. Que isso vai acontecer lá na frente, ele vai acertar com outro clube. Mas que ele não saiu do Atlético pensando em outra equipe é o que diz o técnico Cuca. Bom, aguardar, né, os próximos passos aí da carreira do Cuca pra gente saber. Acho que pelo lado do Atlético acabou a história, né? É porque claro é. fica mágoa, fica o ressentimento mas como o time já se manifestou disse que a manifestação do presidente é a manifestação oficial o Atlético acho que vai simplesmente atrás de um novo treinador aí para a sequência da temporada e o Cuca é caso passado é, para o furacão dúvida. sem dúvida até porque o, o, o próprio clube da maneira como trabalha da maneira como o, o, o presidente é vaidoso ele tomou uma decisão é difícil ele voltar atrás eu acho que nem um perdão. Não, mas nem, é, nem essa. É. Né, acho que nessa nem, nem é. tem que colocar nada. Ele, ele, o Atlético está com razão, né? O, é. o Cuca foi lá, entregou o cargo. O Atlético falou: tá bom, vamos lá, vida que segue, vamos embora. E é. aí. Foi trazendo as suas explicações, os seus Exatamente. motivos ali, pelo. a sua versão da história para o que aconteceu. É, acho difícil que haja uma, uma volta. Isso... O Cuca vai seguir o caminho dele. Não, não vai acontecer, né, geral acho que não. Mas o Cuca vai seguir o caminho dele e o Atlético vai tomar suas decisões. A partir de agora, é um recomeço, né? É uma nova aposta, agora com o Juca, pelo menos momentaneamente, se ele encaixar, der certo, pode até continuar, mas não deixa de ser uma nova. Nova aposta, né? Vai o Atlético tentar de novo apostar num comando interino até que se tenha uma certeza de que vai ou não ao mercado. Ao menos é o que eu estou imaginando. Seria se o Atlético já foi ao mercado com essa possibilidade de buscar um técnico. Depois vamos, falar, depois vamos falar mais tá disso, Chário. Beleza, daqui a pouco então, já o Robson anunciando... Tem...